Oi, gente. Hoje na aula 6 eu vou ensinar vocês a como adicionar efeitos sonoros e também a biografia ao jogo. Para isso, eu vou selecionar aqui a árvore e eu vou programar ela para emitir sons. Na gravação atual não vai dar para sair muito bem, infelizmente, mas no jogo vai sair o som sim. Aí para isso vamos vir aqui, eu vou vir em mais, em Always. Então esse som ele sempre vai estar tocando. Venho aqui em ações, play, e agora eu vou vir em environment, que é a parte mais de ambiente e tal. E aí você tem várias opções aqui. Mas, como é uma árvore, para ficar mais de acordo, eu vou selecionar um som de floresta. Isso, forest. Pronto. Então esse som sempre vai estar sendo tocado durante o jogo. Beleza? Aí eu vou só testar um pouquinho. Nessa parte aqui, gente, o som tá tocando, mas infelizmente a gravação ela não pegou. Agora eu vou ensinar vocês a fazerem a biografia do jogo. Uma parte onde vocês primeiro tem que salvar o jogo, né? Aí nessa parte você coloca. Você pode dar um nome para o seu mundo, para que depois fique mais fácil de você acessar na comunidade, ou até para que alguém acesse o seu jogo. Vou colocar Floresta. E na descrição você pode dar uma breve descrição do seu jogo, de comandos. Eu vou colocar tipo assim, sua função. Infelizmente nessa parte ele não, pelo que eu vi, ele não aceita acentos. Pelo menos não o tio. Ó, então vou deixar assim mesmo. Sua função é proteger a árvore, beleza? Aí eu vou ensinar também para vocês uma outra coisa, um hackzinho que é muito bom. Você pode vir aqui. No jogo, eu só vim usar essa outra parte aqui na biografia, mas em inglês. Eu tinha tentado fazer isso em português e não foi. Você vai colocar em inglês, sei lá. Para se locomover, use o botão esquerdo. Algo assim. E aí você vai deixar o comando. Sabe aqueles sinais de maior que e menor que? Você vai colocar uma parte específica desse texto com esses sinais. Vou colocar aqui antes do left o sinal de menor que e depois de isso, ó, como ficou. Ficou o botão certinho, gente. Isso você pode usar para outros comandos. E até a próxima, gente.